aqui a maioria de macenas. Quando chegam aqui, colocam qualquer coisa nas cabeças. Medicamentos, homem quando chega na esquina, tira a roupa, logo a máquina morre. Isso também é grande problema para nós que somos pagadores. O valor estava a aumentar, para baixar não estava a aceitar. Então nós também sentimos, pedimos esse valor de 300. Desculpa. Obrigado. Mas aconteceu, a esquina foi esse daqui. Entrei, tirei minha roupa, mas... Tentei para pôr. Dividi o valor, me devolver, né? Gastei meus 125 de mahala, mas tenho filhos. Esse valor ia chegar para dar meus filhos, mas tudo acabou.